as visitas? Não vim fazer. Como é que está a falar? Vim de ouvir. Calquei localização, preparativos de festa de comemoração de nos 50 anos de independência e também de dia de não forças armadas. Só que você vê, data de não independência passa, que 24 setembro. Mas comemorações, que festas, paradas e tal, nunca consegui fazer dia 24 para ver de chuva e outros assuntos. Então, não passar para 16 de novembro, que dias também de forças armadas. E no bingo, presidente de Câmara, né? Se você vê, chefe de cidade, no júri, que é que não devia reparar. E chefe de número general também, como que você vê, é tudo que está culminando que é parada militar. Que é que está marcado, que vem, e cerimonial e parada militar. É que manda, portanto, bem com o chefe de número general, o comandante, que tem que estar para vistoria, não é? Portanto, para não fazer isso. Também o presidente de Câmara lamenta o facto de já, cada vez que limpado estava já lixos, manga dele na cidade. Nunca compreendi esse fenômeno que não pude falar. Mas não tem que juntar nosso tudo para acabar com isso. Inaceitável para não ter situação de lixo assim. Não envolve forças armadas, defesa, segurança, tudo o que a gente pensa. Ele é uma presidente de Câmara, ainda bem explicado. Mas não houve forma de acabar com essa situação. Então, sim, para comemorar exato ali na Avenida Amiga Cabral. Sim. E outra sim. Hora não comemorar na Estádio 24, sim, mas ali suma não tem a condição de fazer. Porque na toda parte do mundo, países que têm grandes avenidas, está fazendo na estádio. Mas na França, e na Portugal, e na Espanha, e nos Estados Unidos, e na avenidas que está fazendo. Para ver que está permitindo a população de participar, e firmar, e julgar, e tocar as forças de defesa que estão na parada, palmo. E assim, de confraternização, e sobretudo, quando não para um grande número de chefes de Estado, que não vem comemorar 50 anos. Não tenho conhecimento de vinda de Presidente da República de Portugal, ainda com o seu Primeiro-Ministro, e mais presidentes que não vêm, esse que há presidentes que não vêm, para além desses. E manga deles, mas como falou, tem de Congo, tem de Senegal, tem de Gâmbia, tem de Cabo Verde, tem de Angola. E manga deles que não vem, portanto, assim 50 anos. Só que não é uma fora de chefe de delegação. China manifestou já, Coreia não vem, a nível ministerial, e manga de outros países.